Bom, galera, começa o que pode ser últimos 10 coisas que vocês não sabem sobre mim. Porque já foi, acho que 4 episódios. Então, galera, esse é o último episódio. Então, se você gostou da série, já sabe. E vamos, pessoal, eu só tô aqui antes do vídeo pra avisar que hoje é o segundo vídeo do dia, né? O primeiro saiu às 10h30 da manhã. E a moto acabou de passar e eu tô gravando. O primeiro saiu às 10h30 da manhã, que foi um trailer da série do Resende. Que se você quiser ver, é só clicar aqui na descrição, que é um trailer muito da hora, que participaram vários participantes, uma série muito foda. Que se você gosta de Minecraft, gosta de YouTube e gosta de The Walking Dead, é a série perfeita pra você. E quem não gosta dessas três coisas, quem? Então, pessoal, corre lá, deixa o like lá no primeiro vídeo, assiste lá e você, vamos pro segundo vídeo. E se você gostou dos 10 coisas, já sabe. É nóis e vamos lá! Bom, pessoal, a primeira coisa é... Uma vez, pessoal, eu tô ouvindo aqui no meu caderno, por isso que eu olhei pra baixo, tá? Não se estranhem. Bom, pessoal, a número 1 é uma vez, foi, não faz muito tempo, foi tipo no começo do... no meio do ano passado. Um molequinho, né, sem camisa, chegou assim pra rua, menina rua, ela tava de boné, de bolso, voltando do cursinho, que eu fazia cursinho normal, tá ligado? Mas assim, e aí, playboy, passa a bombeta aí, esses negócios aí. Olhei pra cara dele assim, sabe, ele tava sem camisa, deu pra ver que ele não tinha faca, não tinha arma, não tinha nada. Falei assim, não. Eu tava ouvindo música, nem tava achando atenção do que ele tava falando, ele falou assim, dá os negócios aí, playboy. Falei, não vou dar, mano. E tipo assim, eu não tava com medo, ele era um molequinho, mano, juro, tipo, ele tinha uns 5 anos, velho. Pra você ver como que o Brasil tá, galera. Um molequinho de 5 anos que tinha que tá brincando de boneco, de carrinho, de... sei lá, brincando de várias coisas, tá aí roubando na rua, né? Mas, tudo bem, né? Daí, eu falei assim, então eu vou te bater. Tipo, eu falei, então vem, mano. Daí, tipo assim, ele fingiu que ia vir me bater e saiu correndo, velho, tá ligado? Daí eu fiquei assim... tá ligado? Foi um bagulho meio engraçado, foi meio tipo... foi a primeira vez que eu tive, tipo, coragem de reagir a um assalto, pessoal. Porque outra vez que eu fui assaltado, eu não fui assaltado por um molequinho de 5 anos. Foi assaltado por 2 armários de 3,5 metros. Então, não reage a um assalto, pessoal. Isso é um negócio sério que eu falo pra vocês, pessoal. Não reage a um assalto. A sua vida vale muito mais que um celular, um tênis que você perde. Nem reage, pessoal. Se ele tiver armado, dá tudo pra ele, dá... menos um... vocês estavam, que aí é foda, né? Mas dá tudo pra ele, dá celular, carteira, dá tudo. E é melhor que sua vida, pessoal. Sério mesmo, conselho. Número 9, pessoal. Ano retrasado, eu parei a faculdade de engenharia de produção, sabe por quê? Porque, pessoal, eu estava indo mal. Não, na verdade, não estava indo mal. Eu estava indo mal, eu não estava afim de estudar. Mas sabe que a coisa que eu mais estava, tipo, com saudades? Do colégio, saudade dos meus amigos, saudade dos professores, saudade de tudo, sabe? É uma coisa que tipo, você tem que amadurecer a sua cabeça pra ir pra faculdade. Então foi um negócio muito... pum, faculdade. E eu não queria. No final eu parei pra voltar pro colégio só porque eu tava com saudade, pessoal. Essa, minha mãe não sabe se ela ouvir isso, ela me mata aqui. Número 8, pessoal. Quando eu tinha... deixa eu arrumar meu cabelo aqui que tá suando. Quando eu tinha uns 15 anos, pessoal, eu fui na casa do amigo meu, e a gente idiotão, sabe? Tipo, ah, vamos beber, não sei o que, vamos beber, pá, né? Beleza. Mas tava tipo uma festinha, pá. Festa não, um churrascão, tá ligado? E tipo, a gente comprou muita vodka. Na época eu bebi vodka, eu já nem aguento beber vodka, eu não bebo vodka, não. E bom, pessoal, eu tava tomando, né? E fui jogar truco. Tava com os cartinhos aqui assim, ó. Fui jogar truco. Fui pedir truco, pessoal, tava meio mal, né? Pedi truco e vomitei, pessoal. Nossa. Foi o dia que eu mais passei vergonha na minha vida. Sério, eu não sabia onde enfiar a cara. Eu pensei, mano, acho que eu vou desmaiar e vou fingir que eu morri aqui. Mas daí eu limpei não. Foi minha amiga que limpou, porque eu não tava com condição. Então, deixa nos comentários o seu maior amigo, pessoal, que eu quero saber também, beleza? Número 7. Você, pessoal, você sei que você muda. Nossa, quase todo mundo nunca fez um Halloween, pessoal. Eu sei que muita gente que me assiste nunca fez um Halloween certo.
Nunca. Eu já fiz, pessoal. Eu já fiz. Eu já fiz. Por quê? Por quê, Wolf? Porque, pessoal, quando eu tinha... Eu era menorzinho, eu tinha uns 12 anos, eu acho, não sei. Eu saí pra pedir doce no condomínio fechado que eu morava, pessoal. Eu morava num condomínio, tipo, era condomínio fechado, não era meu prédio. Que esse prédio é uma bosta. Odeio esse prédio. Beleza, pessoal. É, eu tava, tipo assim, os moleques me chamaram, ah, vamos pedir doce. Eu falei, pedir doce no Brasil? Que isso, né? Você falou, não, vamos, a gente sempre faz isso. Eu falei, demorou, né? Ô, a gente saiu pedindo doce, pessoal, sempre pedindo doce. Daí, tipo, uns davam, uns não dava, né? Daí chegou na casa de um cara que ele morava sozinho, ele tinha uns 25 anos. A gente chegou assim, mas é travessura. Ele falou assim, não, criançada. Ele tava meio bêbado, assim. Daí, mano, meu amigo, tipo, falou assim, não dava, vamos zoar, então, travessura, né? Pegou uma pele higiênica e começou, fum. Aqueles sprays, sabe, fedido. Psh, na janela dele. Galera, ele pegou ovo e começou a atacar a nós. Pá! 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 Aqueles ovos, velho. Ô, meu amigo, galera. O cara pegou uma pedra. Imagina que isso daqui... Opa! Imagina que isso daqui é pedra, pessoal. O cara... Mas uma pedra é pedra. O cara pegou a pedra e... Pum! Jogou no... Eu falei assim, não. Falei, não, você não fez isso. E saiu vazado de bike, já saiu vazado de bike, blá, blá, blá. Mês que vem, chega lá, multinha e janelinha pra pagar pra minha mãe. Ó, pá, pá, pá. Palmada na bunda, moleque. É foda, pessoal, é. Daí a gente rachou lá tudo que deu, né? Fazer o quê, né? Mas foi divertido. Pelo menos eu tive um Halloween legal, um Halloween da hora. É... Número 6, pessoal, eu não tenho, deixando claro que eu não tenho nada contra quem ouve o tipo de coisas, mas eu ouvia pagode, pessoal. Eu não quero de quem ouve pagode. Esse boné, não tem, né? Tem não, né? É, pessoal, eu ouvia pagode. Lele, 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 lele. Tá, parei. Mas eu ouvi, pessoal, eu não quero falar disso aqui. Vambora. É. Número 5, pessoal. O melhor meu filme preferido. O meu filme preferido. Se você tem tempo de ver, galera, baixa, assiste online, mas vê. O Plano Perfeito. É um puta de um filme, pessoal. Um filme muito foda. Se você vê por nada, veja. Número 4. Bom, pessoal, é, semana passada. Não, semana retrasada. Nossa, tô suando aqui já. Eu tomei uma multa no valor de 600 reais. Eu tomei uma multa no valor de 600 reais dessa porra desse prédio por gritar. Sabia? Eu tomei... Nossa, velho, que síndica. Não, galera, detalhe. Eu só gravo meus vídeos de noite, praticamente. Ela falou que eu tava gritando de tarde. Falei, filha, de tarde eu tô dormindo. De tarde eu tô fazendo outras coisas. Eu não tô gravando, não tô gritando igual um retardado mental igual eu tô fazendo agora. Eu tomei uma multa de 600 reais. Então, síndica, você tá vendo meu vídeo? Vai tomar no seu cu. Hashtag síndica vai tomar no... Oi? Número 3, galera. É... Eu tinha aula tarde na quinta série, né, pessoal? Eu tinha, na quinta e sexta série, tipo, nessa época aí, eu tinha aula tarde quase todo dia, né? Nossa, tô suando, tá muito quente no meu quarto. E bom, é, toda vez que eu ia lá pra escola de tarde, eu não ia pra aula. Desculpa, mãe. Desculpa. Fazer o quê? Eu não gostava de ver aula, não gostava. O que eu fazia, pessoal? Eu pegava, tipo, eu e mais três amigos meus, ia pra LAN. Ô, celular. Quem não sabe o que é LAN House, pessoal, é um... Não, todo mundo sabe o que é LAN House, mas tipo, pra quem não sabe, é um que tem vários computadores e você paga por hora. Então a gente pagava R$1 pra jogar uma hora de CS. Não, R$2 eu acho, não lembro, acho que era barato na época. E a gente ficava tipo da 1h30 a 6h30 jogando CS. Não façam isso, não matem aula. Veja suas aulas, pessoal, vejam. Ver aula é importante. Número 2, que deve ser a mais engraçada, velho. Se prepare. Quando eu tava no Jardim 3, não sei, primeira série por aí...
A gente era na educação física, e a educação física era um parque, um barquinho então, e tinha um banheiro com as salas, que eram, tipo, aquelas salinhas com mesa pequenininha, tá ligado, pessoal? Daí a gente tava voltando, eu falei, vou no banheiro, né, pá, tava com vontade de mijar, né? Daí eu comecei lá, tipo, tava tudo lotado, tipo, todos os boxes, todos os mictórios, tudo lotado, tudo lotado. Mano, e a pia, galera, era tipo uma pia, meio que aquelas pia comunitárias, sabe? Tipo, que é de metal, parece uma bacia de metal. Eu falei, mano, isso daqui é pra mijar, né, mano? Fui lá, tirei o piruzão pra fora. Ingênuo, tá ligado? Eu tinha, sei lá, tipo, 10 anos. Olhei pro lado, tava um moleque lavando a mão do meu lado. Na hora que eu olho isso, o moleque começa a gritar, velho. Nossa. Foi o dia que eu mais passei vergonha na minha vida. E agora, pessoal, número 1. Pessoal, quando... Essa história é minha mãe que me contou até. Quando eu era pequenininho, pessoal, eu tinha... Tava no jardim 3, tipo, tava na escolinha, tá ligado? É, minha irmã foi comigo pra escola numa vez, pra ela ver como que era, pra se adaptar, tá ligado? Ela tinha uns 3 anos, não sei. E, bom, chegando lá, um moleque falou assim, dá um tapa na cara da sua irmã. Falei pra cara do moleque, falei, não. Ele falou assim, então eu dou. Pá! Sentou-lhe uma palmada na cara dela. Véi, nunca me... Tipo, se fosse hoje, mano, eu ia matar o cara, ó. Mas eu me vi, tipo, tão puto, velho. Começou a subir o sangue, velho. Comecei a sair na mão com o molequinho, velho. Ô, comecei a sair na mão com o molequinho, tipo, de... Mano, dois moleques de 4 anos saindo na mão. 4 não, tinha 7. Dois moleques de 7 anos saindo na mão, assim, sabe? Tipo, se bate. Mas foi engraçado, velho. Que ele que tomou a culpa, porque ele que deu tapa na minha irmã. Eu só tava defendendo ela. E foi muito engraçado. Ele começou a me xingar, falou várias coisas. Falou que, ah, foi muito engraçado aquele dia. E ele que se fudeu, tomou no seu cu. O nome dele era Eric. Se fudeu, Eric. Vai dar um tapa na cara da sua irmã. Mas é isso, pessoal. Eu acho que esses foram os 10 últimas coisas aí do canal, né? Infelizmente, essa aí vai chegar ao fim. Foi bastante coisa pra que vocês vão saber sobre mim. Se vocês tiverem ideia para novos vlogs, eu vou... Ô celular, para de editar. Essa semana provavelmente... Não, semana que vem sai uma série nova que vocês vão curtir. Pra quem falar merda de mim, vocês vão ver como que vai ser. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de avaliar com o seu like, o seu favorito para a diversão do vídeo e do canal. O meu Twitter tá aqui na descrição. Meu Facebook, meu Instagram, meu tudo. Vamos tentar chegar aos 4 mil likes pela fina série, pessoal. E vocês gostaram da série? Vamos. Então é isso, pessoal. Não esqueça de avaliar. Primeiro vídeo do dia tá na descrição. E é isso aí. Um beijo, um abraço e até...